Evangelho segundo São Lucas, o capítulo 11, versículo 5, outra parábola de Jesus. Suponham que um de vocês tenha um amigo e que recorra a ele à meia-noite e diga: amigo, empreste-me 3 pães, porque um amigo me chegou de viagem e não tenho nada para lhe oferecer. E o que estiver dentro responda: não me incomode, a porta já está fechada e eu e os meus filhos já estamos deitados. Não posso me levantar e lhe dar o que me pede. Eu lhes digo, embora ele não se levante para dar-lhe o pão por ser seu amigo, por causa da importunação, se levantará e lhe dará tudo o que precisar. Por isso lhes digo, peçam e lhes será dado. Busquem e encontrarão. Batam e a porta lhes será aberta, pois todo o que pede recebe, o que busca, encontra, e aquele que bate, a porta será aberta. Esta é uma parábola de Jesus que trata da oração e da súplica. Nesta referência, Jesus está dizendo que devemos ser insistentes na oração, bater, buscar, pedir. E, a princípio, nós teríamos aqui uma promessa de que a oração nos confere um cheque em branco. Não é bem verdade, porque Jesus vai esclarecer o sentido desta parábola logo em seguida. Depois ele diz assim: qual pai entre vocês, se o filho lhe pedir um peixe, em lugar disso lhe dará uma cobra? Ou se pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Então Jesus arremata dizendo: se vocês, apesar de serem maus, sabem dar boas coisas aos seus filhos, quanto mais o Pai que está nos céus, dará o Espírito Santo a quem o pedir. A súplica da oração deve ser pelo Espírito Santo de Deus. Em outras palavras, na oração nós pedimos a Deus que Ele se dê a si mesmo, a nós. Nós pedimos o Espírito de Deus, não é pedir qualquer coisa, não é pedir qualquer objeto dos nossos desejos e não é pedir para quaisquer das nossas necessidades. É pedir a Deus, é buscar a Deus por Deus. Isto tem um significado profundo na espiritualidade cristã. Toda vez que você busca a Deus por alguma outra razão que não Ele mesmo, você corre o seríssimo risco de transformar Deus em um ídolo. Deus não pode ser um meio para alcançarmos um fim, porque o fim seria mais importante do que o meio. Deus há que ser um fim em si mesmo em a nossa busca espiritual. Quando você usa Deus para alcançar alguma coisa, essa alguma coisa, na verdade, está ocupando o lugar de Deus. É um pouco complexo na nossa experiência do dia a dia, mas é bem simples de entender. Se Deus é apenas alguém que lhe dá o que você quer, na verdade, o seu coração está apaixonado não por Deus, mas pelo que você quer. É isso que Jesus, me parece, está tentando ensinar para nós nesta parábola. O meu desejo e a minha oração é que eu aprenda a orar. Eu oro para saber orar. E na minha oração, eu oro para tentar me aproximar um pouquinho mais de Deus, na certeza de que Ele certamente tem desejo de se aproximar de mim. Eu oro assim, convido você também a fazer essa mesma oração.